E aí galera, beleza? Vou estar ensinando aí a capturar proxy, beleza? Com proxy broker, sei lá o nome. Mas vamos lá, abre aí o property de comando, cmd, como administrador. Vou estar deixando tudinho aí, viu? Esse script aí todinho na descrição pra vocês aí. Agora se vocês não conseguirem fazer isso aqui é porque vocês são burros mesmo, pode se matar se não conseguir. Vamos lá. Primeiro que vamos. Primeiro vocês vão ter que estar baixando aí no site o Python, né? Vocês vão baixar o Python aí, beleza? Primeiramente. Depois vocês vão instalar esse pip aqui, ó, se vocês quiserem. Ou nem vai precisar. Vocês instalam esse aqui e já vai vir. Pode ser. Já vai vir já. Depois que vocês fizerem isso aí, beleza? Isso aqui tudo embaixo, esses dois aqui. Vocês vão vir aqui, ó. Vão copiar, dá um colar aqui e apertar enter. Se aparecer esse erro aqui, você vai nesse de baixo. Vou deixar esse aqui. Esse aqui, ó. Pode correr. Você vai com esse aqui, ó. Pronto. Já foi, beleza? Agora é só esperar aí, ó. Vocês podem demorar mais aqui, é porque eu já instalei. Aí vai ser mais rápido. Depois vamos instalar esse aqui, ó. Esse aqui pode ocorrer erro também, ó. Aí, ó, correu erro. Às vezes não ocorre, beleza? Aí vocês aí copiam esse aqui de baixo, ó. Vocês dão enter. Ele vai estar baixando aí, ó, o arquivo de novo. Agora nessa parte aqui vamos procurar o proxy. Eu vou estar deixando as explicações tudo aí aqui, ó. Vocês vão ver aí a explicação aí. Vocês deixem de procurar, beleza? Se eu tiver gaguejando aqui, dá nada não. Vamos esperar aqui. Pronto. Vocês vão copiar isso aqui, né? Vocês vão colar aqui. Beleza, que colou, né? Agora que vocês vão botar a quantidade aqui no final aqui. Vou deixar toda a explicação aí de novo. Vocês vão botar aqui 10. Vou procurar 10. Procurar não, capturar, não sei como é que funciona isso direito. Espero que vocês entendam aí. É só esperar aí, procurar de boa. Só esperar aí. Pode demorar porque aqui é BR, ó. BR demora um pouquinho, mas às vezes é bem rápido, não dá nada não. Não sei porque tá demorando, mas o melhorzinho aqui pra procurar, o melhor mesmo, é esse aqui, ó. Esse aqui é o melhor, você acha bem rápido. Espera aí, deu foi um bugado aí, parece. Se ele der esse bug aí, é só você fechar aqui. Abriu novamente. Escolhe um procurar 10 Pro. Até que a internet caiu. Calma. É isso aí. Só esperar aí. É bem rápido. Às vezes aí. Ó. Dependendo do horário também. Aí já procurou 10. Vamos botar aqui 20. Galera, esses Pro são tudo funcionais aí. Beleza? Se vocês quiserem implementar no site de vocês, isso aí. Só saber, hein. Aí se vocês quiserem salvar em TXT aí, ó, só fazer isso aqui, ó. Aí o que vai estar salvo em System32, beleza? Só isso mesmo aí, vai estar tudo explicado aí. Comenta aí se você conseguiu, é nóis, viu? Esperar aqui.
Às vezes demora, às vezes é rápido. Você bota lá 100. 100 proxy, ele captura. É isso aí, galera. Deixa seu like aí. Vamos acabar com o vídeo aqui mesmo. Espero que entendam. É, entra no canal lá. É @payload.http. É isso aí mesmo. Falou.